é porque eu só arranco o remédio a partir do final de fevereiro, até, bom, nas últimas chuvas do mês de março e abril, viu? A partir daí eu não arranco remédio, esse período seco que tem todo tempo eu não arranco mais. Eu tenho os remédios todinho em casa. Aí dá aqueles remédios do quintal, que quando chega um certo período você pode pôr fogo, que virou tudo, só é tudo sequinho, né? E eu tenho que colher eles da hora que a planta cresceu e eu tenho que saber o tempo certo que ela tá no ponto, principalmente quando ela começa a embutuar. Aí agora, que o embutuar que eu falo é dar o botão para enflorescer. Eu tenho vezes que eu deixo, tem vezes que já arranco uma parte, tem flor, outro, já tá é seca a flor, mas que ainda as folhas tá tudo em vigor, que as folhas tá toda sadia. É assim que eu faço. Todos os remédios que eu preciso, eu cuido dessa forma. A casca do pau também pela mesma forma. Quanto eu não tenho a quantidade que vai dar para mim passar os meses que eu vou passar sem arrancar, eu tenho que prevenir, eu tenho que arrancar. Porque tem etapa de encontro de coisa assim, ó, que eu faço aí 50 garrafas de remédio, é rapidinho, não tenho mais. Por isso que eu preciso de ter muito. Porque também o povo vem atrás de mim, não é pouca gente, não. Vem gente de tudo quanto é lugar que você possa imaginar, vem. Para mim, não me falta nada. Tudo que eu preciso e que o ser humano precisa está na natureza, porque você sabe, nós fomos criados da terra, né? Porque nós somos o pó. E tudo que tem debaixo do chão aí, tudo é protegido por ela, quer dizer que ela simboliza a nossa mãe, nossa avó, né? E é ela que é responsável pela nossa cura. Fitoterapia é o uso de plantas no tratamento da saúde. Então, você tem compostos fitoterápicos. E a medicina avançou porque hoje você tem as plantas já desidratadas, em pós, conduzidas por grandes laboratórios. Então, você consegue colocar numa fórmula um nível de quantidade de plantas e compostos incrivelmente ricos em propriedades medicinais numa cápsula só. Quando você ingere uma planta, você está ingerindo uma série de compostos juntos com aquela planta, porque a planta ela não é assim, apenas um alcaloide ou apenas um princípio ativo. Ela reúne hoje, com a descoberta dos óleos essenciais, né? Nós sabemos que você reúne ali uma quantidade de antioxidantes, uma quantidade de substâncias que dali... Você não sabe nem configurar quando você ingere uma planta, você está ingerindo a energia toda da natureza que essa planta está representando. Então, você vai interagir com ela. Então, é muito diferente, porque é uma coisa pronta. Ah, toma esse comprimido aqui. Não, vamos fazer um chá, vamos coletar a planta, vamos entender como ela é, saber o sabor dela. Você interagiu com a natureza, você fez um movimento que é de dentro para fora e não de fora para dentro, como tomar o comprimido.
Só de te falar que não fica a pau nenhum, que não tem um aproveitamento para qualquer tipo de uma área, tem uma pessoa que conhece. Que o conhecimento do que eu tenho, talvez um raizeiro do Tocantins lá não tem, já conhece por outra coisa, e talvez o pau do mesmo nome lá já é chamado por outro nome diferente. Aí não se bate, né? E precisa, assim, de ter o maior respeito pela natureza, que eu me entendo. Que até os animais, quando ele está doente, você pode olhar o tanto quanto é tipo de pássaro, ele sabe cavar lá no chão e comer a sua raiz, entendeu? Então é aquela cura. Quando você vê eles encostar numa planta verde e eles ficar rasgando aquilo ali, comendo, você pode saber que ele está sentindo uma dor. O óleo essencial é a defesa da planta. Hoje sabemos que as raízes conectam as plantas e tudo o que elas precisam, e elas conversam entre si pelas raízes, elas doam fungo, elas recebem nutrientes, tudo pelas raízes. O óleo essencial é a defesa. Vem alguém me colher, já soltei meu óleo essencial. Estou com fungo nas raízes, óleo essencial. Então, o óleo essencial, ele tem ação de harmonizar aquilo que vai acontecer com essa planta. Então, ele é a defesa contra fungo, contra bactérias, contra vírus que a planta tem, contra o estresse dela. Vem alguém me colher, meu Deus, vão me tirar do meu habitat. Ela já liberou o óleo essencial para acalmar e tranquilizar a planta. O óleo essencial é uma defesa da planta e é um composto que a gente tem que saber usar, né? Porque hoje a extração é em larga escala, por isso você precisa de muitas plantas. Então, assim, uma planta medicinal é um mix de compostos que a gente precisa. Como se diz, o meu conhecimento tradicional nosso é um, né? E as tecnologias do povo é diferente. Isso. O nome científico, né, que eles dão. Mas eu continuo respeitando o nome que eu conheço. É, e o nome que a senhora conhece é o nome que em várias regiões do país foi dado. Cada lugar tem um nome, né? Diferente. Então, bate-caixa, chapéu de couro, até aqui mesmo são vários os nomes que se dão à mesma planta. Então, se você tem uma erva cidreira aqui e outra erva cidreira lá no Rio Grande do Sul, e são duas espécies, são dois tipos diferentes de planta, mas tem o mesmo nome, erva cidreira, como é que você vai diferenciar uma da outra? Por isso que nasceu o nome científico. Então, começaram a ver que essa é a cidreira que é a Lípia alba e que essa cidreira que é a Melissa officinalis. Então, essa diferenciação pelo nome científico propiciou que fossem estudadas as espécies diferentes. Mas o conhecimento popular, ele é que deu respaldo para que hoje possamos, como médicos, usarmos as plantas que foram usadas pelos saizeiros antigos. Então, o primeiro conhecimento é o conhecimento que a senhora tem. Tudo de bom eu tenho com a natureza. A vida, a saúde, entendeu? Para mim, a natureza merece todo o respeito. Ela é tudo na vida para mim, é meu sustento, né? É meu médico, é tudo. A natureza para mim. Então eu prefiro que conserve o mais possível, invito o mais possível de destruir qualquer coisa da natureza. Tiro todas as plantas com moderação, né? E só também aquilo que eu preciso. Então eu, do meu lado, respeito muito a natureza e peço que todo aquele que puder nos ajudar, respeitando, contribuindo aí, colaborando. Sem ela, nós não somos nada, não podemos viver. Que é através da natureza das plantas que Deus nos deu, que nós temos a saúde, né?
E nós temos saúde, nós temos vida. Para a gente se preparar para o que vem, a resposta só vai estar na natureza. Porque cada vez mais, os medicamentos que são fabricados, todos eles têm na raiz algum estudo fitoquímico de uma das composições de determinadas plantas. Então, se você pensar assim, a preservar o cerrado, preservar também a Amazônia, preservar as plantas de poder... pode significar preservar a vida humana na Terra. As plantas fitoadaptógenas, que nós temos várias no Brasil, o açafrão é um deles, o chamate é um deles, Ilex paraguaienses, né? O guaraná é um deles também. Então, são plantas que, onde está o problema, ela vai agir. Como que a planta sabe qual é o seu problema? Essas são as plantas mais importantes do mundo. Todos eles sabem onde agir no seu corpo. Então, essa sabedoria, a planta, ela tem vida. E essa vida vai chegar na nossa vida. Qual o primeiro remédio que o ser humano tomou da nossa Ceci? Um chá, entendeu? É. O primeiro medicamento que existiu foi um chá. Por isso que eu sempre voltei para a natureza, para cultivar as ervas, que as ervas estão se perdendo, e a gente continuar produzindo chás. Chás, isso é com então, certeza, é uma né? maneira fácil, é, né? Olha, como deixa... a senhora também, eu faço garrafadas também, uhum, entendeu? Tá certo. É, eu vou seguindo assim. Quando eu vou fazer as garrafadas para cisto, mioma e próstata, vai 52, 56 qualidade de remédio diferente, uhum, entre raiz, casca e folha. Uhum. Porque ali, ó, o corpo humano, ele é um tratamento de um corpo humano em todas as áreas que você possa imaginar. Certo. Porque ali, assim, tem aquela união, como tem o ditado também, que a união traz a força. Isso. Né? E para isso nós temos na natureza tudo isso que nós necessitamos. Tá, hoje tá ficando difícil. Que eu falo assim, que tá, muitos tá em extinção. Aqui na minha região já tá faltando. Alguns remédios que você acha com dificuldade. Mas é por causa da manutenção, da manuseação inadequada de quem arranca, né? Que tem uma região que é mais conservada, tem muito. Mas tem outras regiões que você não acha nada mais, né? Porque o desmatamento já acabou, o povo não pensou nisso. Porque é cerrado, enfia aí as máquinas, arranca tudo. E na realidade, aonde está a medicina, está no cerrado. Como a destruição é muito rápida, se não fizermos uma identificação das espécies e dentro da mesma família botânica você tem espécies diferentes, algumas muito semelhantes, então você tem que saber identificar, porque a mesma planta ela tem como se fosse uma irmã dela, cuja função é completamente diferente. Vamos pegar a canela de velho. Nós estamos numa área que tem muito alumínio, né? E estão sendo coletadas espécies de canela de velho completamente erradas, né? Então, se você hoje quer salvar o cerrado, se você quer preservar as espécies do cerrado que estão em extinção, você precisa reconhecê-las para você trabalhar para evitar a extinção e ensinar as pessoas que coletam, que hoje nós temos a população, que ao saber que uma planta existe naquele habitat, ela vai colher de uma maneira agressiva e pode destruir essa população. Tudo isso impacta sobre as plantas e elas vão elas mesmas acabando, se extinguindo, a coleta errada. Então é o seguinte, sem botânica não tem como salvar o cerrado.
É assim que o babatimão tá indo embora. Tá, tá porque fora tá pouco quando mesmo. Eles cortam o tronco e já leva aquilo como se fosse assim que secasse. Era assim que eu quero ver, minha filha. Entendeu? Um dia desse eu já tenho visto gente com esse serviço lá. Sim. Falei, gente, vocês aprendem, tirar, leva uma vasilha, foi uma coisa, leva uma bacia. E lavra na superfície só da casca do pau lá. Não deixa triscar na película, porque o baba de timão, ele é um cicatrizante, mas também para secar lá ele também é, cicatriza fácil. Nem toda certo. Vez deixando só a pele lá é o bastante para ele. É, normalmente bota o barro, faz a... Para poder dar uma protegida, né? Como se fosse um curativo. Quando você machuca, você não faz um curativo? É a mesma coisa, é a proteção. É verdade. E eu tiro casca de pau doce, tiro do que o pau doce, você sabe que é muito bom pro coração, entendeu? Jatobá do campo. É, o jatobá a gente usa muito para a questão da próstata. É, o pó do jatobá é um dos grandes remédios para prostatite. Aqui eu trato vários homens, não tem como você ficar fazendo exame, entendeu? Então você já trata com a planta. Já dá o sintoma, começar. Começou o sintoma, você já está tratando. Então o jatobá eu uso bastante também. Eu uso o jatobá bastante. Pois aí eu uso a casca. Uhum. A casca da fruta, principalmente aquele jatobá do mato, você colher a casca dele, soca, que você leva assim, você chega a ver a resina brilhar. Tem certo. Mais resina do que tudo. Tem deles que nos dentro delas, no lugar de ter o caroço, tem a bola de resina. Nossa! É, e eu tenho em casa assim, um tanto assim, só do caroço, parecendo uns ovos. É. Que coisa maravilhosa, um trem muito cristalino, um trem muito bonito. Porque hoje ainda nós temos o que pegar, mas quando for da nossa geração vindoura aí, talvez vai ter lugares que não tem nada nem para conhecer, entendeu? Se for da forma que está indo. Porque quando você pensa que um lugar tá quieto, tá livre do desmatamento, que você entra lá dentro, só tá o buraco para lá por meio afora de desmato, desbravamento de máquina trabalhando e ninguém nem tá sabendo. E ali não fica uma planta daquela das raízes que a gente conhece. Né? E então, a gente precisa de ter muito respeito pela natureza, porque a enfermidade tem de tudo quanto é jeito, né? E as plantas, a natureza precisa de nosso cuidado. Igualmente, nós precisamos do apoio da natureza, porque sem ela nós não somos nada, não podemos viver. Que é através da natureza das plantas que Deus nos deu é que nós temos a saúde, né? E nós temos saúde, nós temos vida. O homem hoje, ele só quer o dinheiro, o reconhecimento e a vida, ela é muito rápida, né? Então, para que tudo isso? Vamos viver com mais amorosidade, vamos entender que nós temos limites, né? E a nossa vida devia ser sempre uma oração de agradecimento à natureza pelo que ela nos ofertou. E nós não estamos reconhecendo isso, que a destruição do cerrado é tão rápida que eu tenho medo de não sobrar. Por isso eu planto as ervas biochás. É por isso que eu faço esse meu trabalho. A gente hoje sabe que, como as plantas estão ameaçadas pelo fogo, pela falta de água, pelo extrativismo, pela quantidade de populações únicas, que é esse plantio em larga escala que a gente está sofrendo, e ainda por cima drenam do rio a água para irrigar plantações imensas de soja, e a gente está aqui só na mangueirinha ali molhando nossas plantas, é por isso que é importante que sejam identificadas as plantas que a senhora trabalha. Com certeza. Porque se não soubermos o nome, né? Tanto o nome que a senhora dá, quanto o nome científico, como que vamos preservar essa espécie? E não é fácil, como a senhora falou, estou lá guardando uma semente de chapéu de couro. Como vamos reproduzir essas plantas do cerrado? Então, é por isso que esse conhecimento é importante que ele avance sobre essas... Eu não perdo tempo, para te falar a verdade. Uhum. As pessoas carregam, levam o remédio, na verdade, mas ele também leva todas as explicações que ele precisa. Sim. Viu? Porque não adianta eu ter meu conhecimento e você ter o seu conhecimento e a maioria não tá, não ter aquele conhecimento, né? E não tá nem aí,
se preocupando com o negócio de conserva de nada. E vai para frente a coisa. E aí quem vai tomar prejuízo não são nós, porque já estamos também já meio avançado. É, já estamos com a idade, né? Estamos se... Então, quem vai passar pelo prejuízo são os jovens, né? As crianças que ainda hão de vir. Então, é isso que nós temos que fazer, como se diz. É com essa maneira... Nós temos que preservar para essas crianças que vêm ainda encontrarem alguma coisa. Tem que preservar para eles, mas incentivando, dando o conhecimento não só para as crianças, como para os próprios pais deles. Isso. Que são mais novos, para que eles passem a se valorizar, saber o valor que aquela planta tem, né? Tudo isso, imagina a sensibilidade. Se você colher a planta no dia errado, por exemplo, folhas, você vai colher na lua cheia. Se você colher na minguante, você não vai estar ali na planta o fitoquímico que você precisa. Então, na vida, para você fazer um trabalho bem feito, você tem que ter calma, tranquilidade, dedicação e respeitar o tempo da natureza. Porque a natureza é tudo uma vez só. E assim como eu dou o meu conhecimento, eu recebo o conhecimento deles. E a vida é sempre isso, né? Você doa e recebe. Precisa, assim, da gente ser mais valorizado, viu? Porque o que nós aprendemos com nossos astrais, né? Os nossos pais, avós, que desde que nós entendeu por gente, ele já mostrava na natureza para nós. É nos ajudar, como se diz, é conservar o que tem, a nossa natureza. Que aí nós temos remédio, a vontade para ser usado. Thank you.